Se meus joelhos não doessem mais, diante de um bom motivo, me traga fé, e me traga Muito trilhas pobres, caminho aqui da Cachoeira Vermelha, já retornando. E a estrada está assim, alagada. Alguém sabe editar vídeo aí? Olha os bichos saindo do mato. Que povo é esse? De onde saiu esse povo? Pensa na água gelada, velho. Olha o manguezal, gente. Não, peraí, eu vou seguir o caminho dele, é melhor. Eu não piso. Então, se você for afundar, eu vou pro outro lado. Deve ter um piso, alguma coisa, você tem uma lata. Pingando. E agora que eu cheguei, eu falei, eu senti no frio, Yeah. tomar muita água. Nós estamos ferrados. Nós vamos pegar a chuva antes de chegar lá. Não, a culpa foi do Robson. Ai, que lugar bonito, ó. Nossa. Maravilha. O meu eu não vou tirar não, vou entrar com bota. Eu? Tá filmando aí, né? Caraca, afundou aqui, hein? Fabiana tá pensando, nossa, o que eu vim fazer aqui? Não é? A minha bota é impermeável, mas é impermeável até certo ponto, né? Pelo cano entra água. Em casa no domingo. Aí, altas aventuras. me leve para as portas do céu, pois vou puxar as barbas de Deus. Ventania me leve pra onde nasce a chuva, pra lá de onde o vento faz a curva. E deixe que a vulgar nos seus
bolsa agora eu vendi. Peraí que eu vou te... Qualquer lugar, hoje é o lugar. Me deixe cavalgar os seus desafios, minhas revoadas, remoinhos. Dentro da ventania, me leve sem destino. Quero mover as pás dos moinhos e abrandar o calor do sol. Quero emaranhar o cabelo da menina do céu e mandar meus beijos pelo ar. Dentro da ventania, me leve pra qualquer lugar. Para qualquer canto do mundo, haja o Norte América. Acho que só eu que vi a câmera, né? Me deixe cavalgar nos seus gitatinos, nas revoadas, redemoinhos. Dentro ventania. Agora que eu tô solto na vida. Me leve pra qualquer lugar, me leve, mas não me faça voltar. Aí, gente, Cachoeira Vermelha. Como você nunca viu antes. Muita água, hein? Muita água. Na canela. Tá afundando, gente.
É porque aquela a gente deu pra esse pedaço pelo mato, né? É verdade. Aquela hora eu não molhei o short também não. Bermuda não. Funil em Rio Preto, Você não tem entrado Minas não, Gerais. pra gente ver o que acontece. Estamos aqui no local, na parte do rio, onde dá nome à localidade de Funil. Localidade de Funil. Tem hora que abre, não. Será que não é só porque a água bate ali e volta, né? Volta para onde? Voltar, acho que estaria mais cheio. Acho que no futuro, com tecnologia, vão jogar um sensorzinho aí com fio para ver como é que... Nós vamos ver agora aonde o rio ressurge. Você pode ter certeza que no passado ele passava direto aqui, tá? Entendeu? Tem rio perto? Então, estamos chegando aqui agora até o local onde a água do funil vai reaparecer, vai ressurgir. Aí. Mas aquela pedra ali? Aham, surge aqui. Fotografa bem, filma bem. A água do ar sai aqui. Todo dia às 4:30 e já na hora de ir pra cama Janaína pensa que o dia não passou, que nada aconteceu. Janaína passageira passa as horas do seu dia entre rodados, filas de supermercados, bancos e repartições que repartem sua vida, mas ela diz que apesar de tudo ela tem sonhos. Ela diz que um dia vai ser. Ela
Cachoeira Vermelha, como você nunca viu antes. Muita água, hein? Muita água.